Olá, boa tarde a todos. E acontece até o dia 16 de dezembro, aqui em Taubaté, uma feira natalina com diversos produtos artesanais. E para falar sobre esses itens aqui na Escola do Trabalho, que eu estou com a Rose Prado, que é uma das coordenadoras das Escolas do Trabalho aqui. Rose, dá para ver aqui que a sala está bem cheia, tem até um outro espaço. Quem passar por aqui, quais itens vão encontrar? Boa tarde. Boa tarde. Nós estamos assim com a feira até o dia 16. Tem muitos itens. Nós temos desde pano de prato. Você vai encontrar o pano de prato com barrado de crochê, pintado à mão, feito patchwork. Nós temos bonecos de Natal, bonecas de Natal. Então, assim, necessaire, cartonagem, crochê, roupa em crochê, tapetes de crochê. Tem vários tipos de artesanato. E qual a importância das alunas, né? Exporem os trabalhos aqui, ter esse contato realmente com os visitantes, com os clientes. É muito importante assim, porque a maioria das alunas que fazem aula aqui nas várias escolas, que nós temos 10 escolas do trabalho, elas são artesãs mesmo. E isso é uma maneira delas estarem divulgando o trabalho dela e ter uma renda também. Trabalho esse que pode ter sido confeccionado durante o ano de 2022 e hoje elas estão tendo a oportunidade de mostrar isso ao público e vender esse trabalho. Então isso é muito importante. E tem itens para todos os bolsos, é uma oportunidade para dar uma lembrança aí para o Natal. Sim, nós temos itens desde R$ 5 até 300, 350. Vai depender muito da peça, do material que foi utilizado nessa peça, porque nós temos diferentes materiais, materiais com panos importados, então tem, né, essa diferença. Mas tem preço para todo mundo. E agora, então, para quem ficou interessado, até quando então a feira fica aqui, né? Até o dia 16, mas quais são os horários de funcionamento? Como vai funcionar? Então, a feira fica até o dia 16. De segunda a quinta, ela vai funcionar das 8h30 da manhã até as 9h30 da noite, às 21h30. O dia que tem jogo, por exemplo, como sexta-feira que vem, nós vamos funcionar só na parte da manhã até 2h. E teremos dois sábados, o sábado do dia 3 até o meio-dia e do dia 10 até o meio-dia. Reforçando então, qual o endereço aqui da Escola do Trabalho? Rua Marechal Arthur da Costa e Silva, 1555, Jabuticabeiras. Ótimo, obrigada, Rose, pela entrevista. Então, fica o convite para quem puder passar aqui em Taubaté na Escola do Trabalho e também aproveitar para prestigiar o trabalho, né, artesanal aqui da nossa região, mas também levar uma lembrança para casa. A gente volta agora nos estúdios.